Doutora, eu vou colocar o termômetro em você. Levanta um pouco o braço. A minha filha teve quando era pequena, mas aí o Breno tranquilizou a gente. Deixa eu ver. A febre está muito alta. Nós vamos ter que fazer um exame de sangue, Vitória. Eu vou providenciar isso pra você. Isso aí, paizão. Cuida da Viviane, que ela vai ser a futura mãe do seu neto. Eu vou auscultar você. Como aconteceu antes. Como é que tá a paciente, hein? Estável, doutora. Anestesia, quanto tempo? Mais meia hora de bloqueio. Mandou a chamagem? Ai, querido, não tô conseguindo dar o ponto da ciclagem. É um caso de incompetência do colo uterino, né? A paciente teve um pedaço do colo do útero retirado por causa de uma lesão pré-cancerígena há 5 anos atrás e ano passado ela perdeu uma gravidez. É um caso de colo do útero muito curto, extremamente curto. Tá, você permite? Por favor, Vicente. Aqui. Eu tô impressionada com a sua rapidez, sabia? Você tava muito envolvida, nervosa. Eu tô sereno, cheguei agora. Muito obrigada, muito obrigada. Não fez nada demais, não, Jane. É. Graças a você, a paciente vai conseguir manter a gravidez até o fim e realizar o grande sonho de ser mãe, graças a você. Não. Graças a Deus. Eu sou só um instrumento dele. Certo. Mas não é possível! O senhor examinou direito? Minha senhora, eu estou nesse negócio há mais de 40 anos. Eu não acredito que essas joias sejam falsas. O que a senhora quer que eu diga? É muito chocante pensar que a minha avó tenha me deixado de herança joias falsas, uma senhora distintíssima. Ah, eu lamento, mas essas joias, se é que podemos chamar isso aí de joias, não valem nada. Mas o anel que o senhor comprou da gente aquela primeira vez, ele era verdadeiro, não era? Ah, sem dúvida alguma. Mas isso aí é vidro puro. Mas são do mesmo lote do anel. Preciso dizer mais alguma coisa? Ela não apresenta nenhum índice clínico de algo mais sério. Mas isso nós só vamos saber mesmo depois do resultado dos exames de sangue. Ela sofreu algum abalo psicológico, alguma comoção séria? Pelo menos que a gente saiba, nada. Quer dizer, ela andava preocupada, né? Mas eu acho que é porque tá sem trabalho, natural. É, ela estava trabalhando na minha casa. Ele não tem coragem de falar que acusou ela de roubo. Mas ele tá sofrendo com isso também. Vitória, eu vou prescrever uma medicação pra você. Mas eu preciso saber se você tá sentindo alguma coisa.
específica. Alguma dor. Por favor. Por favor, me salva. Eu não quero morrer. Me salva. Você tá sentindo alguma dor? Vontade de morrer. Tô muito cansada. De novo, ela falando que quer morrer, anjo. Aconteceu alguma coisa muito séria que eu ainda não sei.